Item 8, processo 48.500, 53, 56, 2013, 58. Avaliação da tarifa de uso do sistema de transmissão da usina hidrelétrica Santo Antônio. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana, informo que há pedido de sustentação oral. Em 25 de 6 de 2013, a ANEEL aprovou o projeto básico consolidado alternativo da UHS Santo Antônio, determinando, entre outros pontos, condições para a declaração de entrada em operação comercial das unidades geradoras associadas à ampliação da usina. Após esta aprovação, a Santo Antônio Energia realizou reuniões com o MME e com a ANEEL, nas quais manifestou as dificuldades pela execução do PBCA, que motivaram a apresentação de carta datada de 21 de 8 de 2013. Na referida carta, a SAI solicita à ANEEL a alteração do cronograma de motorização da UHS Santo Antônio, assunto tratado em outro processo, e a concessão de incentivo regulatório na tarifa de uso do sistema de transmissão para a conexão das 6 unidades geradoras adicionais, contemplando desconto de 50% da TUST, calculado de acordo com a conexão em 230 durante os primeiros 10 anos. Em 30 de 8 de 2013, conforme registro da reunião 045, a SRT se reuniu com a SAI para tratar de esclarecimentos sobre o pleito da empresa. A SAI ressaltou, com base em estudo elaborado pela EPE e MME, que a alternativa de mínimo custo para escoamento da potência adicional oriunda da UHS dava na subestação Porto Velho 230 kV, em razão de restrição de transmissão no ponto de conexão do restante da usina, no caso a coletora do Porto Velho. Em 2 de 9 de 2013, de forma antecipada, foi sorteado o relator do processo. Antecipada porque o processo não estava instruído, e essa é a forma que a gente faz para esses casos mais relevantes. Em correspondência de 4 de 9, a SAI deu conhecimento à ANEEL de deliberação de seu Conselho de Administração, que aprovou o PBCA sob a condição de atendimento pela ANEEL do incentivo regulatório solicitado. A SRT analisou o pedido e, em 5 de novembro de 2013, emitiu nota técnica 214. Para abordar pontos adicionais decorrentes de questionamentos que fiz, a SRT complementou a referida nota técnica com a nota técnica 217, de 11 de 9. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. André Serrão, representante da empresa Santo Antônio Energia. Diretor-geral, senhor diretor-relator, doutor diretor André Pepitone. O caso que trazemos a essa discussão nos parece que não tem uma disciplina específica na regulação em vigor, o que nos obriga a tecer algumas considerações sobre a disciplina existente. Como sabem todos os senhores, não vou cansá-los com isso, vigora entre nós a regra geral do sinal locacional, inciso 18, a linha B da lei, do artigo 3º da lei 9427. Como se sabe, o sinal locacional estabelece que deve ter um custo compatível com os impactos que a entrada de um novo gerador impõe ao sistema. Como os senhores sabem também, o decreto 2005 disciplina esses princípios e fala em custos, utilização racional, etc. Essa é a regra geral, portanto, minimização de custos, custo locacional. Existe uma regra especial que foi introduzida a partir de 2007, que é a chamada TUST, estabilizada decenalmente. É uma regra especial porque não revogou a regra geral e pretende, por 10 anos, como fim de incentivar a modicidade nos novos projetos de geração, onde não há linhas de transmissão estabelecida, uma previsibilidade sobre esses custos da tarifa de transmissão. No caso específico da UHE Santo Antônio, a Resolução 561 de 2007 estabeleceu o conjunto de TUSTs decenais e consta desta resolução, como se sabe, aquela disposição que diz que o conjunto dessas TUSTs estabilizadas decenalmente condiciona-se à execução do certame nas condições e datas estabelecidas no edital 05 de 2007. Esse ano, ainda sobre TUST e suas alterações, foi editada a Resolução 559, como sabem vossas excelências, que estabeleceu um tratamento genérico para ampliações e mudanças de conexão de centrais geradoras. O tratamento genérico aqui é também o recálculo. A exceção é a ausência de recálculo em se tratando daquelas vencedoras de leilões de energia nova. O que se tem presente aqui, como o próprio dispositivo evidencia, é a alteração do ponto de acesso ou a repotenciação daquelas mesmas máquinas, daquele mesmo projeto originário. Nos parece, e há razões para crer, que o caso de que se trata aqui é diferente deste. É por isso que falamos numa lacuna de regulação nesta matéria. Ou, dito de outro modo, na aplicação da regra geral, que é a TUST locacional. Qual é a especificidade deste caso? Como os senhores sabem, há um esforço relevante do empreendedor de implantar o PBCA, isto consta inclusive do relatório que acabamos de ouvir, que permite ou agrega a exploração do que seria o modo ótimo de aproveitamento do potencial hidráulico, 6 novas unidades de geração na cota 71 metros. Para que assim se faça, é necessário, além dos ativos de geração, que são absolutamente independentes, não tem nenhuma relação com as 44 máquinas originais que continuam a ser implantadas, além das 6 unidades geradoras adicionais, é necessário um arranjo elétrico absolutamente autônomo e independente. Não mantém, de fato, nenhuma relação com a contratação original, com as 44 máquinas originais, com o ponto de conexão original, com a tensão original, com o custe original, com a CCT original, enfim... Trata-se, portanto, de um arranjo elétrico absolutamente independente. Como lhes farei ver em seguida, até mesmo os serviços auxiliares, os componentes periféricos dessa instalação também são autônomos até na sua própria alimentação. Nós entendemos, portanto, que se cuida aqui não de uma desconstituição daquelas condições originais do edital. Elas continuam preservadas para as 44 máquinas que, repito, serão implantadas com um arranjo energético e elétrico original. Trata-se de um acréscimo, trata-se de ativos completamente novos, tanto do ponto de vista energético quanto do ponto de vista elétrico. Nos parece incidir aqui o inciso 5º do artigo 26 da Lei 9427, que prevê, nas hipóteses de expansão de capacidade de geração, para fins de se assegurar o aproveitamento ótimo do potencial hidráulico, o que é um dever da administração pública, a exigência de aproveitamento ótimo decorre do princípio da eficiência da administração pública, do melhor uso possível de bens públicos, como são os bens federais de potencial hidráulico, que se explore e se conceda uma nova outorga autonomamente. Em verdade, a exploração e esse dever de obtenção do aproveitamento ótimo exigiria mesmo incentivos regulatórios para que isso se produzisse desta maneira. O que estamos cogitando neste ponto específico da apresentação é que, em havendo uma nova outorga para novos ativos de geração e novos arranjos elétricos, esta nova outorga deve obter uma TUST original, autônoma e própria. Isto não é alterar a TUST decenalmente estabilizada para as 44 máquinas originais e para aquele uso que se faria originalmente, foi previsto nas condições do edital, a que se referia a resolução 561 de 2007, na conexão em 500 kV, naquele ponto específico de conexão, que é a subestação coletora de Porto Velho, que continua, repito, idêntico, inclusive com a mesma contratação de uso de sistema e o mesmo CCT. Aqui se cuida de um investimento adicional que, para além daquilo que se contratou, e um investimento que, como os senhores sabem, não era obrigatório por parte do empreendedor, deve ter uma TUST não porque altera a anterior, mas porque institui uma nova e original TUST. É a primeira TUST, é a TUST autônoma para este investimento. As peculiaridades do investimento, ou dos ativos de geração e do seu arranjo elétrico, são técnicas. Existe um dado inegável nesse caso, e é a particularidade central do nosso argumento. O arranjo de transmissão original está esgotado. Ele não suporta essa capacidade adicional de 418 MW que está sendo incorporada. Se esse arranjo de transmissão original está esgotado, aplicar a TUST decenal para um arranjo e para ativos de transmissão que sequer prestarão serviços de transmissão, porque, repito, exauridos, significa mais do que uma impropriedade, significa uma ficção. Isto simplesmente não acontece. Entendemos, portanto, que, na medida em que se preservam os investimentos adicionais nas 44 unidades geradoras, na medida em que se remunera e se exaure a instalação de transmissão original, e se introduz, de outro lado, um arranjo completamente novo e diferente, para 6 unidades geradoras que maximizam o aproveitamento ótimo do potencial hidráulico, que, repito, é um dever da administração e desta agência em particular. E isto se dá com um novo ponto de conexão, em tensão diferente, com autonomia dos equipamentos, nos parece evidente que, à luz do inciso 5º do artigo 26, obtendo-se uma nova outorga, e o artigo 26, como os senhores sabem, fala em autorização, mas não é necessário que se dê na forma de uma autorização, um instrumento jurídico que conforma a autorização, pode se dar até num aditivo de contrato. O fato é que existe uma autorização e ela é uma nova outorga. Isto é a literalidade do artigo 26, 5º da Lei 9427. Isso não é só o nosso entendimento. A própria nota técnica mencionada no relatório já identifica, no seu parágrafo 23, a seguinte passagem. A ANEEL SRT informou que, caso a expansão ocorra por meio de nova outorga, seria estabelecida nova TUST de acordo com a resolução. Trata-se, portanto, sabemos todos, de um novo empreendimento. Esses ativos, esse novo empreendimento, estão representados nesta figura. A figura demonstra bem ali na parte marcada em cinza, destacada em cinza, que se tem ali um arranjo absolutamente diferente. A conexão se dá na subestação de Porto Velho, ao passo que a conexão de Santo Antônio Giral se dá na coletora de Porto Velho. Ali a tensão é de 230 e na antiga conexão em 500 kV. Ali são duas ilhas, cada ilha tem 3 unidades geradoras, ao passo que no arranjo original se tratava de 4 unidades geradoras. O novo sistema é mais robusto. É distinto, é absolutamente independente, até mesmo a sua alimentação se dá por mecanismos diferentes. Os sistemas auxiliares, eu dizer, motores, bombas, compressores, demais itens periféricos, são supridos pela própria usina. No caso de falha na usina, são supridos por um gerador diesel de emergência. No caso de falha desse relador, pela Ceron, e se cogita até mesmo uma terceira redundância, que seria o uso da térmica, que hoje apoia a construção e a implantação do empreendimento nos horários de pico. Até mesmo serviços de corrente contínua são alimentados por bancos de baterias próprios. Portanto, é evidente a autonomia, repito, energética e elétrica desses novos investimentos. É também evidente, nos parece, que o artigo 26, inciso 5º, exige uma nova outorga. Como a própria SRT já consignou, a nova outorga legitima uma nova TUST, não porque se trataria de um recálculo da TUST anterior. Esta remanesce com o mesmo custe, o mesmo MUST, o mesmo CCT, o mesmo ponto de conexão, a mesma tensão para as 44 máquinas originais. O que se pleiteia aqui é a fixação de uma TUST original, própria e autônoma, para 6 unidades geradoras adicionais, com um arranjo elétrico absolutamente adicional, independente, com redundâncias próprias, com tensão diferente, ponto de conexão diferente. Finalmente, gostaríamos de ressaltar que, em não estando o empreendedor obrigado a esse investimento adicional, o que obviamente seria uma infelicidade para todos, porque desprezaria o dever de eficiência mínimo, que é obter o aproveitamento ótimo do potencial hidráulico, que, repita-se, é um bem público, e por isso a concessão. Caso não se tenha este princípio da realidade, por assim dizer, de reconhecer-se o exaurimento do sistema de transmissão original, daquela TUST para ele estabilizado, o cumprimento integral das condições do leilão e a fixação de novos arranjos energéticos e elétricos, dificilmente o PBCA poderá ser implementado. Além da dificuldade econômica, da limitação econômica para que se o faça, há também um dado temporal. Existe uma janela hidrológica que, se não fosse iniciada a obra, nos informa o consórcio construtor, já agora no dia 18, teríamos uma dificuldade muito grande em aproveitar adequadamente, de modo eficiente, essa janela hidrológica. Finalmente, para aquietar quaisquer outras preocupações que possam existir, ressaltamos que, mantidas as condições da proposta original para as 44 unidades geradoras, a TUST para elas, o arranjo de transmissão para elas, não há que se falar em violação das condições efetivas da proposta na licitação original, ou muito menos do que isso, em violação à competitividade. Essa possibilidade de obter-se uma nova outorga com uma nova TUST, e essa outorga específica autorizada no inciso 5º do artigo 26, já era previsão legal notória, conhecida, lei publicada no Diário Oficial há muitos anos. Portanto, algo conhecido já quando se fizeram as propostas naquele leilão. Portanto, todo proponente tinha à sua disposição essa possibilidade de obter uma nova outorga para investimentos adicionais. E, da mesma maneira, todo e qualquer proponente enfrentaria a restrição de transmissão no modelo atualmente existente. Para concluir, senhor diretor-geral, entendemos também que seria adequado, mais até do que simplesmente um cálculo que adere ao princípio da realidade, por assim dizer, ao diagnóstico adequado das condições de fato e de direito vigentes, seria adequado e necessário um incentivo regulatório de modo a, e se trata de regulação por incentivo entre nós, de modo a ensejar que o empreendedor, de fato, não estando obrigado a fazê-lo e não estando obrigado a suportar custos adicionais, viesse, de fato, a fazer um empreendimento que atende ao interesse público comum de aproveitamento ótimo do potencial hidráulico, ressaltando a necessidade econômica e a urgência em fazê-lo. Muito obrigado. Procuradoria. A Procuradoria não foi chamada a exarar um parecer sobre esse assunto. Então, na verdade, a manifestação aqui, com base nas informações do processo, das notas técnicas produzidas. Inicialmente, já destaco como seria possível acolher um eventual pedido de simples desconto na TUST, até por ausência de previsão legal. Não é possível o acolhimento por parte da ANEEL, porque não seria aqui o fórum adequado para essa essa discussão. Não há nem previsão legal, nem delegação para a ANEEL dispor sobre política tarifária. Em relação ao segundo pleito, de uma TUST específica, preciso fazer também algumas considerações, né? A resolução 2007, que estabeleceu essa ideia de uma TUST estabilizada para os 10 primeiros anos, ela tinha como um mote, como dar uma previsibilidade para que o agente pudesse fazer o seu bid ali em relação àquele projeto que tinha sido inaugurado, né? Que tinha sido licitado. E foi de fato inaugurado em 2007, os primeiros leilões foram justamente esses, entre os quais se encontra o de leilão de Santo Antônio. E outro aspecto importante, não há falar aqui em tratamento específico para Santo Antônio, seja pela sua importância, seja pelo caráter estruturante do projeto. A diretoria, em outras oportunidades, já afastou pedidos, tendo como fundamento jurídico uma eventual alegação de que se trata de um caráter de um empreendimento estruturante e que esse aspecto de ser um empreendimento estruturante daria à ANEEL a possibilidade de dar um tratamento especial em relação a outros empreendimentos. De fato, não dá. O que tem de estruturantes são os elementos já colocados ali na resolução do CNPE por ocasião da abertura do edital. Agora, o que a gente tem aqui é uma situação que conjuga dois fatores. Primeiro, é uma ampliação da usina em comparação com aquele objeto que foi licitado. E o segundo, que é um outro ponto de conexão. Não é que a usina toda mudou o seu ponto de conexão, mas sim que eu tenho uma ampliação e essa ampliação demanda um ponto de conexão específico. Quando a gente vai olhar a resolução 267, que foi o instrumento que orientou a licitação, isso não fica muito claro, uma disposição específica para uma situação como essa. Lá se faz alusão à repotenciação, que claramente não é a situação, mudança de consumo próprio ou fornecimento. De fato, a 267, no seu texto, não deixa muito claro que se aplica a uma situação como essa, a TUST estabilizada. E a resolução 561 de 2007, que efetivamente estabeleceu uma sequência de tarifas, ela condiciona-se à execução do certame nas condições ali licitadas, o que de fato tem aí uma certa indefinição. Temos, todavia, uma limitação um pouco mais clara na resolução 559, embora aqui não seja exatamente um caso de alteração de ponto de conexão, mas sim de um novo ponto de conexão alternativa e concomitante àquele já existente. Então, o que a gente observa aqui do ponto de vista jurídico, que seria possível interpretar a resolução normativa 559 para negar o pleito do agente. Sim, seria possível. Essa é uma leitura jurídica que a diretoria poderia fazer. Mas também é possível uma releitura desses dispositivos, uma releitura da resolução 267. Eu não vejo aqui claramente uma vedação jurídica a esse pleito, desde que a diretoria observe alguns princípios, né? Primeiro, claro, um princípio de interesse público e motivação. Ver se essa nova leitura dessas resoluções, ela de alguma maneira se insere num contexto de outros dispositivos e não vai desarmonizar o nosso sistema de tarifa de transmissão como um todo. Segundo princípio, que seria importante se a diretoria se predispor a uma releitura desses dispositivos, é a aplicação a quaisquer outros agentes que se encontrem na mesma situação. É um pouco o que aconteceu no caso da RIMA, né? A diretoria, sem alteração dos dispositivos exigentes, fez uma releitura das normas que existiam, e a partir dessa releitura se estabeleceu claramente uma mudança de posição, de interpretação, e que foi aplicada indistintamente para todos os pleitos que foram feitos para agentes que se enquadravam na mesma situação. Naturalmente, também não é possível uma aplicação retroativa, né? Entendendo-se a diretoria por esse caminho, seriam necessárias apenas aplicação para efeitos futuros e, e preservação dos atos já praticados. E também, identificando-se que a resolução 559 precisa de um aprimoramento para deixar mais claro situações que não estejam eventualmente ali mais claramente definidas, então seria também importante aproveitar um momento para estabelecer o que eventualmente se entendendo que não esteja claro o suficiente na 559 de situações como essa. Então, considerando essas observações, essa opinião da Procuradoria. Ok. Tá. Ricardo, não ia falar sobre esse artigo 7º da resolução 559/2001, porque era tão recente, eu sequer tinha me dado conta que esse artigo ele poderia ter tal limitação. Mas se ele tem, acho que a diretoria da ANEEL tem que modificar imediatamente, porque se ele alcança, inclusive, a mudança compulsória do ponto de conexão, ele está errado, porque o físico se afastaria completamente do que aconteceria financeiramente. Mas eu acho que não é esse o alcance que deveria ser dado. Mas se é esse, eu acho que a gente tem que colocar novamente a resolução à audiência pública. Olha, não me dei conta, quando aprovamos essa resolução em junho passado, ela é muito recente, de que teria essa limitação de tal monta. Que eu acho que seria essa, mas se é bom a gente olhar novamente. Mas vamos lá. O pleito da SAI pode ser dividido em duas partes. A aplicação de desconto de 50% na TUST, aplicável à ampliação da UHE, cálculo e estabelecimento de TUST específica para ampliação da usina, tendo como premissa a conexão da subestação Porto Velho 230 kV, na subestação. Né? Sua primeira parte, a SRT informa que a Lei 9427/96, seu artigo 26, delimita as hipóteses de concessão de desconto na TUST por parte da ANEEL e que a ampliação da UHS Santo Antônio não se enquadra na previsão legal, pois se trata de aproveitamento de potencial hidráulico com potência injetada no sistema superior a 30 MW. Dessa forma, em razão da inexistência de previsão legal, não compete à ANEEL conceder o desconto na TUST solicitado pela SAI, mas ao poder concedendo. De fato, a ANEEL não tem competência para atribuir valores às tarifas de transmissão, a não ser aqueles previstos em lei, que é o sinal locacional. No caso da TUST, com sinal locacional, e os descontos para as fontes incentivadas, também previstos em lei. De qualquer forma, as vantagens energéticas da expansão da usina em questão são muito relevantes e os efeitos de possíveis reduções da TUST seriam rapidamente capturados em um leilão, cabendo ao poder concedente decidir ou não a aplicação do desconto. Sobre a segunda parte do pleito, a SRT entende que antes de 2021 não é possível aplicar às máquinas da ampliação de Santo Antônio outra TUST que não é estabelecida à época do leilão, pois considera que o preço da energia comercializada referente à ampliação e ou alteração do ponto de conexão foi estabelecido já se conhecendo os valores da TUST. A área explica que a garantia de TUST inalterada pelo prazo de 10 anos para empreendimentos participando de leilão, ainda que ocorra alteração do ponto de conexão ou de potência, visa assegurar a previsibilidade e que há impedimento regulamentar para o cálculo da TUST, do cálculo de uma nova TUST previsto no artigo 7 da resolução 559/2013, ela é de junho deste ano, e nos artigos 6º e 7º da resolução 267/2007, vigente à época do leilão. Além disso, a SRT enumera casos de alteração de ponto de conexão e ou ampliação de empreendimentos vencedores em leilões que mantiveram inalteradas suas TUST, em conformidade com a regulamentação citada. No entanto, a SRT entende que, como a ampliação da UHS Santo Antônio se dará por meio de máquinas acopladas eletricamente das originalmente previstas, caso seja emitida nova autógrafa, será estabelecida nova TUST de acordo com a resolução normativa 559/2013 e essa tarifa vigoraria imediatamente. Aqui eu vou ler, só para... eu não coloquei no voto, o que diz o artigo 6º da resolução do 267. Os efeitos da etapa de motorização da central geradora não serão considerados no cálculo das tarifas de que trata o artigo 2º dessa resolução. Aí, parágrafo único, que é o mais importante. As alterações dos MUSTs decorrentes de repotenciação, mudança de consumo próprio, fornecimento feito diretamente nas instalações de central geradora, não implicam modificação na sequência tarifária pré-estabelecida. Aí vem o artigo 7º. Segundo a SRT, é outro que também restringe a mudança. No caso da revisão de metodologia e de forma de cálculo das TUSTs aplicáveis à central geradora, ficam resguardadas, ou seja, se mudar a metodologia, mantém a TUST anterior. Como já foi dito tanto pelo procurador quanto na sustentação oral, isso, o caso aqui não trata de repotenciação, nem de mudança de consumo próprio ou de fornecimento feito diretamente, e sim de um aumento de capacidade que só pode ser injetado, esse aumento de capacidade, compulsoriamente em uma outra subestação, portanto, em um novo ponto de conexão. Que, para mim, também, essa restrição não estaria alcançada pelo artigo 7º dessa tal 559 que vou ler. As centrais de geração, exceto aquelas vencedoras de leilão de energia nova, que alterarem seu ponto de acesso à rede básica, cuja máxima potência injetável no sistema tenha aumentado em mais de 10% em relação ao considerado no cálculo da TUST estabelecida, terá um novo cálculo da TUST. Para as usinas novas que não participaram do leilão, a gente está dizendo, nós vamos recalcular a TUST, mas se você participou do leilão e mudou o ponto de conexão e aumentou a potência de 10%, nós não recalculamos. Veja bem, mesmo que fosse esse o caso, e não é, essa mudança do ponto de conexão não é voluntária. Ela só pode injetar o aumento da potência nesse novo ponto de conexão. Por isso que eu digo, se esse artigo aqui, dessa resolução de junho, tiver essa abrangência, ele está equivocado. No mínimo, a gente tem que fazer a adaptação para o caso correto, porque a gente nunca calculou TUST que não esteja associado a um ponto de conexão. Seria, como foi dito na sustentação oral, uma ficção. Não tenho a mesma opinião da área técnica em diversos aspectos e detalha. Ao participar do leilão e estabelecer o preço da energia, o empreendedor, ainda que se admita que vislumbrasse uma possibilidade de ampliação, não tinha como prever que tal ampliação seria autorizada. Portanto, o preço de venda apresentado no leilão não contemplou a construção de um empreendimento maior do que o colocado em leilão. Ao mesmo tempo, ao aprovar a ampliação da usina, a alteração do ponto de conexão se tornou imperativa, dado que, segundo o estudo elaborado pela EPE e MME, não há capacidade na subestação coletora de Porto Velho 500 kV, ponto de conexão original da UHS Santo Antônio, para escoamento da energia oriunda da ampliação, conforme destaca a SRT na sua nota técnica complementar. Na prática, se alguma conta fosse realizada com cuidado, sequer seria autorizada a conexão da capacidade adicional no ponto original, cujo sistema de transmissão esgotou suas possibilidades de escoar a energia com a potência adicional da UHE Giral. Portanto, obrigatoriamente, a expansão da SAI só poderá ser conectada ao sistema em outro ponto, em outra subestação. Você só pode ser autorizado se for assim. Para ser mais preciso, a solução de conectar a expansão da SAI em outra subestação acaba por resolver um problema razoável para o escoamento da energia das usinas do Rio Madeira, cuja transmissão está limitada, como mostra o estudo da EPE-MME, denominado Estudos para a Licitação da Expansão de Transmissão, cujo subtítulo é Reforço do Sistema Acre, Rondônia e Mato Grosso para escoar as máquinas adicionais da UHS Santo Antônio. Tal estudo, embora eu só tivesse tomado conhecimento dele há uns 10 dias atrás, ele é de 4 de... Nós, não só eu, a SRT também, ele é de 4 de 6 de 2013. Numericamente, a capacidade instalada da UHE Santo Antônio é 3.150 e da UHE Giral 3.750 já ampliada. Isso dá igual a 6.900, que é, por feliz coincidência, exatamente igual à soma da capacidade de transporte dos dois bipolos, que é 6.300, e do back-to-back, que é 600. Ontem eu fiquei sabendo que esse 600 que está lá nesse documento da EPE, a SRT me falou que não é 600, é 800. Mesmo sendo 800, não tem como injetar os 418 megawatts da ampliação de Santo Antônio. Assim, sobre as restrições ao recálculo da TUST mencionadas pela SRT, contida na resolução 267 e 559, entendo que não se aplica ao caso concreto, porque não ocorre, aí tem o que eu já li da resolução. O que ocorre é uma expansão de capacidade de geração, mas com possibilidade de escoamento apenas no novo ponto de conexão, como se a capacidade instalada fosse quase uma nova UHE, hipótese não prevista na resolução 267 de 2007. Nesse contexto, o fato de o recálculo da TUST ser obrigatório para a usina não participando do leilão não implica que o mesmo seja proibido para as usinas participantes. Digo mais, talvez a SRT não tenha se dado conta do que dizem nesta ordem os artigos 17, 2º da Lei 10.848 de 2004 que são essenciais para a compreensão do problema. Do contrário, se tivesse feito essa leitura cuidadosa, de que não fez porque não está na nota técnica, não teria sugerido a emissão de uma nova outorga como condição para o recálculo da TUST. Segundo o parágrafo 1º do artigo 17 da Lei 10.848, né? A partir de 2008, os empreendimentos existentes observarão as regras gerais da licitação na forma prevista no artigo 2º da mesma lei. No parágrafo 5º do artigo 2º, consta que os processos licitatórios devem contemplar a energia de empreendimentos existentes, novos empreendimentos e fontes alternativas. No parágrafo 6º, é definido o que consiste um novo empreendimento, o que inclui taxativamente a ampliação de empreendimentos existentes. Portanto, a ampliação de capacidade é um novo empreendimento. Nesse caso, de ampliação de empreendimentos existentes, como a ANEEL tem procedido? Se a ampliação é de uma PCH, a agência emite uma nova autorização correspondente à expansão, e quando se trata de um HE, é necessária a assinatura de um aditivo ao contrato de concessão, que, nos casos de expansão, é semelhante, não é exatamente igual, a uma nova outorga. A propósito, no caso da expansão da UHE Giral, o aditivo só foi celebrado depois do leilão, exatamente para atender os artigos 17, segundo da Lei 10.848, de 2004. Em outras palavras, a ampliação de Giral já foi tratada como energia nova, nos termos do inciso 2, do parágrafo, aí não é 5º, é 6º, do artigo 2º da Lei 10.848 de 2004, ainda que a ANEEL não tenha exigido qualquer mudança de TUST, que no caso seria até menor, como afirma a SRT. No caso da ampliação da UHS Santo Antônio, além dessa característica, é um novo empreendimento, nos termos da lei, a energia correspondente para ser escoada obrigatoriamente será conectada em outra subestação, e é a expansão eletricamente independentemente das instalações originais, o que requer o cálculo de uma nova TUST, que por ser bem menor, vai na direção da modicidade das tarifas. Primeiro, porque uma menor TUST pode resultar em um menor preço teto, e segundo, porque a UHF fica mais competitiva no certame, com mais flexibilidade para vender por um preço menor. Ontem, na nossa reunião técnica, foi discutido, mas que efeito tem a TUST no cálculo do preço teto? A partir de 2007, para quem tem essa dúvida, a única informação que quem fixa o preço teto tem antes do leilão é a TUST. O resto é tudo estimativa. A TUST não, sabe antes. Portanto, o preço teto é a TUST mais, estimativa do gasto, da expansão, estimativa disso, estimativa daquilo. Mas o preço teto, a única coisa que se sabe é a TUST. Portanto, a TUST influencia, sim, o preço teto do leilão. E, aliás, o preço teto, se o governo quiser, nem olha para a TUST, fixa um pouco maior para atrair novos concorrentes. Proposta, no caso de Giral, aí, ó, não sei por que mudaram, mas o edital previa um preço teto de R$ 139,00 por megawatt-hora, foi o preço teto aprovado pela ANEEL, e o preço final foi R$ 102,00 por megawatt-hora. Depois eu mandei checar essa informação, que eu achei essa diferença, um deságio muito grande. Aí se chegou à conclusão, na época de colocar o preço do leilão lá na hora, que o preço teto seria esse próprio 102, porque era a atualização do preço teto do leilão original. Não sei onde está esse argumento, mas o leilão foi concorrido, tem aqui uma lista de quantos concorreram com a UHE Giral, e o preço médio foi até um pouco acima do preço que acabou sendo contratada a energia de Giral. Ou seja, ao contrário de decisão recente da ANEEL, foi para aprovação do projeto básico consolidado da UHE, em que se recomendava ao MME um preço maior para contemplar um valor de ressarcimento de garantias físicas, uma nova TUST pode resultar em preços menores para os consumidores, repetindo, na direção da modicidade das tarifas. Nesse caso dessa usina do Rio Madeira, a gente tem agido de uma maneira tão para um lado e para o outro, que chegamos a propor ao Ministério um aumento de tarifa. Eu não tenho dúvida que o doutor Julião, ao propor isso, ele pensou como eu pensei, que ó, o leilão é competitivo, mesmo fixando um preço maior, vai ter competição que vai reduzir o preço, no final vai na direção da modicidade da tarifa. Mas, no fundo, o que nós propomos foi, pratique um preço maior. E agora eu não entendo porque a SRT está dizendo, não, uma tarifa TUST menor, mesmo que leve a um preço menor, isso não pode. Evidentemente, cabe à ANEEL avaliar cuidadosamente o recálculo da TUST para usinas participantes em leilões, no sentido de contrabalançar adequadamente os benefícios e prejuízos do recálculo, inclusive valorando os aspectos de previsibilidade ao segmento de consumo e geração mencionados pela SRT. Mas o que quero deixar claro é que um recálculo, caso realizado pela ANEEL, não é contrário às resoluções mencionadas, ou seja, não prejudica nada ao que foi licitado lá atrás. Não identifico nos casos listados pela área técnica, nos quais não foi recalculada a TUST, semelhança com o caso Arianazzi. Em nenhum deles a conexão em um novo ponto é compulsória e faz parte da estratégia de mínimo custo estudada pelo planejador. Essa é a principal diferença. No mais, em quaisquer dos casos apontados pela SRT, com exceção da Porto de Pecém, que é o caso 5, em que o novo ponto de conexão seria provisório, a ANEEL esteve proibida de recalcular uma nova TUST, pois a resolução do 267 não impedia. Não o fez, e aí eu concordo com a Procuradoria, devido ao entendimento do que seria a TUST estabilizada, ou seja, estabilizar de maneira a não causar qualquer imprevisibilidade, mesmo que se caracterize como uma nova usina. Dentre as ampliações, que eu até, de certa forma, até concordo com isso, dentre as ampliações e alterações do ponto de conexão citado pela SRT, em que a TUST baixaria, o caso da ponta lá, o UHE Giral, Porto das Águas, Porto Pecém e duas eólicas. Todas também se deram ao pedido dos agentes. No caso de Santo Antônio, o pedido foi de ampliação, mas só tem como ser aceito, como já afirmei antes, com a alteração do ponto de conexão, visto que não há capacidade no ponto de conexão inicialmente previsto para a usina. Assim, mais do que uma opção do empreendedor, a conexão das usinas da ampliação no sistema 230 é a alternativa de conexão indicada pelo planejador, não planejado, com a mais vantajosa técnica e economicamente, provendo maior segurança e confiabilidade ao sistema elétrico. Além disso, em todos os casos listados, os empreendimentos continuam com um único ponto de conexão, o que não ocorre na UHS Santo Antônio, onde a usina original é conectada à coletora em 500 kV e a ampliação, se for autorizada, conectada no sistema, se for feita, né, no sistema Acre-Rondônia 230 kV. Isso só ocorre devido à peculiaridade deste caso, em que as máquinas da usina original e da ampliação são desacopladas eletricamente. Assim, entendo ser possível e pertinente efetuar o recálculo da TUST, estabelecendo uma tarifa específica para a conexão em 230 kV das máquinas integrantes da ampliação da UHS Santo Antônio. Segundo a SRT, o pleito da SAI do cálculo de estabelecimento de TUST específica para a ampliação da usina, que é 418 MW, tendo como premissa a conexão da subestação Porto Velho 230 kV a partir de agosto de 2016, resultaria em uma TUST de 9,300 por kWh a partir de 2016-17, conforme base de dados da resolução homologatória 1571 de 2013. Aqui, para ser bastante transparente, na reunião técnica de ontem também, pelo que consta dessa nota técnica lá da EPE, é possível que essa conexão, é possível não, lá está escrito que ela vai exigir reforço. Não sabe se esse reforço vai resultar no aumento ou na diminuição dessa tarifa, porque tem aspectos que fazem aumentar e outros fazem reduzir. Então, como pode ser maior ou menor, eu achei que isso não seria muito relevante aqui para o caso em questão. Portanto, passo para o dispositivo. Diante do exposto do que consta do processo, voto por deferir parcialmente o pleito da Santo Antônio Energia, no sentido de autorizar a aplicação de tarifa de uso do sistema de transmissão específica para a ampliação da usina, tendo como premissa de cálculo a conexão na subestação Porto Velho 230 kV a partir de agosto de 2006, que deve ser estabilizada nos termos do prazo estabelecido na resolução homologatória 561 de 2007. Que eu vi na sustentação oral, e assim é o pedido do agente, que a estabilização seja por 10 anos. A análise que fiz das normas, acho que a estabilização, em sendo feita, só pode ser até o final da estabilização está definido para a usina como um todo, por isso sigo isso. Seria como se fosse 2016 até 2021. Até porque em 2021, segundo dados que a gente já tem disponível, o recálculo da TUST poderia levar a novas reduções ou mesmo aumento, ou seja, o ideal é que, segundo os regulamentos atuais, é que se estabilizar só para o período restante. Este é o voto. Em discussão. Doutor Edvaldo, em primeiro lugar, eu quero cumprimentá-lo pela profundidade do seu voto, pela conclusão independente e segura que o senhor chegou na apreciação dos fatos. Acho que estamos aqui diante de uma discussão relevante, ou seja, tudo que é oriundo e proveniente do Rio Madeira sempre causa discussões, são temas que exigem grande reflexão aqui do colegiado e da equipe técnica da ANEEL. não tão distante assim, nós se deparamos com um tema tão complexo, que tinha tão posições muito fortes, tanto de um lado quanto ao outro, que era a aprovação do projeto básico de Santo Antônio. E agora nos deparamos novamente com outra questão do Rio Madeira. Aqui, doutor Edvaldo, eu teria algumas ponderações a fazer. Primeiro, a posição da área técnica na linha que busca preservar a TUST estabilizada no leilão para valorar essa conexão da ampliação, onde eu entendo que todo esse conceito ele foi criado e foi amplamente debatido na audiência pública número 40, que antecedeu a aprovação da resolução 559 de 2013, da qual fui relator. O que se buscava naquela ocasião era tão somente que o risco associado à precificação do custo de transmissão ele fosse alocado ao comprador, e que, que não houvesse variação. Ou seja, o agente, ao dar o lance no leilão, já saberia o custo que ele iria pagar ao longo do período relativo à conexão do fio, que é o que o senhor coloca, que é uma das poucas informações precisas do leilão. O resto é tudo balizado em estimativa. O que se tem que ter aqui em mente, e com toda a clareza, é que essa energia da ampliação da usina, que são 6 máquinas, vai totalizar mais ou menos 418 megawatts instalado, ela pode ser vista, não pode ser vista, ela é vista como um novo empreendimento. Nós não estamos valorando essa energia, estabelecendo essa energia, o mesmo valor da licitação das 44 máquinas de Santo Antônio, que eu tenho aqui o valor atualizado para agosto de 2013, o leilão saiu a R$ 78,87, foi corrigido para o IPCA. Em agosto de 2013, a energia da usina de Santo Antônio vale R$ 107,32. Essas 6 máquinas, doutor Edvaldo, conforme você bem coloca no seu voto, essa energia não será vendida a R$ 107,32. Se essa energia fosse vendida a R$ 107,32, seria nada mais justo de que se mantivesse todas as condições do leilão, mas não é isso o caso. Não é esse o caso. A energia das 44 máquinas foi vendida a R$ 107,32, e essa energia agora vai passar por um novo processo licitatório, vai ser feito um novo leilão, podendo até... E sim, outro ponto importante, essa energia o empreendedor não tem obrigação de implantar, e a agência reguladora, na vigência do contrato de concessão, ela também não pode exigir, obrigar ou compelir o empreendedor a implantar essas usinas. São 418 megas, importante para o país, e que essa exigência ela pode vir no momento futuro, quando da prorrogação do contrato de concessão. Quando da prorrogação do contrato dessa usina, o poder concedente pode exigir que, para que seja prorrogado, o novo detentor, o atual, pode ser mantido, exige-se ampliação. E é o que fizemos aqui na ANEEL com as PCHs. As PCHs, no momento anterior a 98, quando ficou clara todo o regramento de inventário e de projeto básico, aquelas usinas que estavam instaladas em um curso d'água e que não aproveitavam esse curso d'água ao máximo, durante a vigência do seu ato de outorga, ela explorava. Agora, para a prorrogação da autorização, o que fizemos em vários casos no decorrer da década passada, de 2000 a 2010, exigimos que o empreendedor fizesse o inventário, identificasse o potencial ótimo e promovesse a ampliação da potência, então, que explorava para o potencial ótimo. Agora, aqui não, aqui o potencial ótimo, acho que esses conceitos foram muito bem explorados e debatidos na aprovação do projeto básico. Então, foi tudo decorrência de informações e detalhamento de estudos que só ocorreram após a ampliação da usina. E agora surge a possibilidade de se agregar 418 megawatts ao parque gerador nacional. Então, essa energia ela vai ser licitada, não se sabe o valor que ela será comercializada, isso vai ser estabelecido pelo Ministério para encaminhar esse empreendimento para leilão. Então, eu acho importante dissociar as duas coisas. Uma são as 44 máquinas que têm a TUST estabilizada pelos próximos 10 anos. Eu acho que o representante da empresa e sua sustentação oral deixou muito claro. Essas 44 máquinas, objeto do leilão, que a preço atualizado, a energia foi comercializada a R$ 107,32, isso não sofre qualquer alteração. Nós estamos diante agora de avaliar uma possível ampliação, porque ela não é compulsória. O empreendedor, o detentor da concessão, ele vai atuar se assim conseguir viabilizar o empreendimento, e essa energia ela vai ser comercializada, então é como se fosse uma nova usina de 418 megas. Isso seria uma questão. Outro ponto importante, também o doutor Edvaldo já aborda em seu voto, que é o diante do relatório da conexão desse empreendimento. Outro elemento técnico, são os dois principais pontos técnicos aqui. O primeiro é a questão de ser uma nova comercialização de energia, e o segundo é a questão da conexão. O sistema do Madeira hoje ele está conectado em 500 kV. Nós temos, então, os 600 dados aqui que retiro do voto do doutor Edvaldo. 6.300 para os dois bipolos e 800 no back-to-back. Isso significa dizer, doutor Edvaldo, que a energia oriunda do Madeira, a energia de Santo Antônio, sem ampliação, nos termos da licitação, a energia de Giral, já considerando ampliação, que é os termos que você colocou no seu voto, 3.750 megas de Giral, 3.150 megas de Santo Antônio, que totaliza 6.900 megas. O sistema hoje, construído, e que a TUST foi calculada, ele valora a injeção da energia das duas usinas nesse sistema. E esse sistema ele só tem capacidade para absorver a energia de Santo Antônio com 44 máquinas e a energia de Giral já ampliada. Esse outro elemento que está sendo posto aqui, que é a ampliação da usina de Santo Antônio, não existe linha de transmissão para escoar essa energia. Não tem. Se construir essa energia com o sistema atual, não teremos como injetar no sistema. Então, o que se propõe é uma conexão em 230 kV. Então, o cálculo que temos hoje estabelecido, a TUST estabilizada, que chamamos pelos próximos 10 anos, oriunda do leilão, é para uma conexão em 500 kV, correto? É isso. É uma conexão em 500 kV. Nós estamos agora propondo uma nova instalação em 230 kV para permitir a injeção dessa energia no sistema. Então, se nós temos uma energia que vai ser licitada por um novo preço, aquele preço de R$ 107,32 não guarda relação com ampliação. Se nós vamos ter que construir um novo sistema de transmissão para injetar essa energia no sistema, essa conexão em 230 kV, que não está associada à conexão em 500 kV, que é o que tem o preço estabelecido no leilão. Eu não entendo por que essa energia, o preço dessa conexão tem que guardar relação com o termo do leilão. Primeiro porque fisicamente ela não abarca essa ampliação. Temos um problema físico aí. Depois as instalações são diferentes. Uma em 500 kV, outra em 230 kV. E por fim, senhores diretores, quando estava formando minha convicção e ainda me pairava alguma dúvida, e que foi dirimida diante da manifestação da SRT, é a questão da estabilização. Essa tarifa ela está estabilizada até 2021. 2021 vai ser promovido um novo cálculo. E se considerarmos em 2021, partindo do pressuposto que a usina foi viabilizada, o empreendedor fez uma ampliação, teremos uma conexão em 500 kV e uma em 230 kV. Em 2021, a área técnica aponta que nós vamos calcular duas TUSTs. Uma para instalação de 500 kV e uma para instalação de 230 kV, correto? Era a dúvida que tinha. Se em 2021 é duas TUST, então isso aqui só solidificou e me faz votar com todo o conforto e com toda a segurança de que deve sim ser estabelecida nova TUST para a usina de Santo Antônio nessa conexão de 230 kV. Se em 2021 o regulamento é esse, por que não vale agora? Então, pelos mesmos argumentos que vamos fazer os cálculos em 2001, são os mesmos argumentos que eu emprego para fazer esse cálculo agora. E outro ponto importante é o que o procurador coloca, eu acho que ele foi muito feliz em sua colocação, apontando os pontos jurídicos, não há vedação regulatória nem legal alguma para se assim atuar. Eu também tenho algumas considerações. Na verdade, eu não tenho essa mesma eloquência que tem o doutor André com relação ao assunto. Eu acho que tenho mais alinhamento com o que foi colocado na sustentação oral, de que, de fato, tem uma lacuna. Eu acho que o ponto aqui não é, no meu modo de ver, a questão técnica. Eu acho que, tecnicamente falando, acho que há alinhamento de todos que caberia, sim, uma TUST específica. A questão é o quão aquela estabilidade da TUST que nós definimos na resolução 267, depois na 559, nos amarra a calcular ou não uma nova TUST. Então, entendo eu que, se olhar todo o processo, a área técnica está sendo coerente com o que ela sempre defendeu, olhando as notas técnicas, tudo que instruiu o processo, mas, na minha maneira de ver, as resoluções acabou não refletindo essa intenção, talvez, da área técnica, com a mesma clareza que está instruído o processo nessa análise que foi feita pela SRT. E eu, realmente, olhando as resoluções, acho que tem, sim, espaço para calcular uma TUST diferenciada para esse caso. Como disse o doutor Ricardo, eu concordo, acho que aqui há como sustentar as duas coisas. Depende da interpretação que nós empregamos com essa ideia da estabilização da TUST. E aí eu concordo também com o doutor Edvaldo, não só pelas razões que ele colocou, mas eu acho até para isso ter clareza, porque eu acho que o que mais importa, aliás, é isso que se buscou na definição da TUST, foi mitigar um risco futuro do empreendedor. Então, quando ele vai participar de um leilão, pelo menos para aquela energia, e aí eu concordo com os dois diretores, para aquela energia que foi comercializada naquele leilão, o que se quis foi mitigar um risco, e aí vem na direção da modicidade tarifária. Se o empreendedor não precisa precificar esse risco de oscilação da TUST, então essa estabilidade em qualquer patamar que seja, retira esse risco e ele precifica da forma que ele entender mais adequada. Agora, como essa outra energia ela será comercializada num leilão próprio, como também já frisou bem os dois diretores, então parece ter espaço para que a gente defina uma nova TUST. Evidentemente, o que se espera, e eu acho que o processo é assim mesmo, como disse o doutor Edvaldo, que o leilão que vai viabilizar a comercialização dessa energia adicional, ele precisa ser estabelecido, e como disse o doutor Edvaldo, a metodologia leva a isso mesmo, precisa repercutir nesse leilão uma TUST diferenciada da forma como nós estamos aqui discutindo, porque não caberia, no meu modo de ver, estabelecer uma TUST diferenciada e o leilão seguir considerando a TUST estabilizada. Não faz o menor sentido isso. Então, é evidente que o Ministério / EPE que vai estabelecer o preço teto, aí o doutor Edvaldo, na sua fala, falou em algum momento de que a ANEEL definiu o preço teto. Naturalmente, o senhor quis dizer o poder concedente, porque não é a ANEEL que estabelece o preço teto, né? Então, certamente, na definição do preço teto, é preciso que seja levado em consideração a realidade da TUST diferenciada, caso aqui ela seja aprovada. E também eu entendo que houve, na minha percepção, eu li também todo o material, talvez houve uma menção fora de contexto de uma citação da nota técnica da SRT, pelo menos é a minha interpretação. Quando a SRT mencionou se houvesse uma nova outorga, teria uma nova TUST, ele colocou uma condição, né, no condicional, quer dizer, na verdade ele não propôs que fosse uma nova outorga, pela minha leitura, e nem... digamos assim, propôs que nessa situação, sendo uma nova outorga, mesmo que fosse uma nova outorga, deveria continuar a TUST anterior. Eu acho que aqui o que eu compreendo, e eu acho que a área está sendo coerente, é que quando ela interpreta, pelo menos a intenção da área com a estabilização da TUST, se essa estabilização alcança todos os casos, ou esse caso, a estabilização abre uma possibilidade de definirmos uma TUST específica. Eu, particularmente, acho que as resoluções não vedam isso, eu tenho uma interpretação aí alinhada com o que o doutor Edvaldo colocou, acho que as resoluções não vedam isso, no máximo ali há uma falta de clareza, que eu, particularmente, acho que temos que avançar, e aí a minha proposta, se os diretores concordam, é de fazer uma encomenda, porque eu acho que para a ANEEL, para as áreas, para os agentes, o que importa é ter clareza. O que é ruim é a ANEEL. Eu acho que isso aqui é uma coisa que já discutimos em várias oportunidades. Tem um tal excludente de responsabilidade que tem nos dado um trabalho danado, porque quando você tem que analisar caso a caso, é difícil a ANEEL, há uma simetria muito grande, ter que enfrentar cada caso e debruçar sobre isso e fazer um julgamento dessa natureza. Então, Quando a gente conseguir, no regulamento do contrato de concessão, estreitar essa margem, digamos assim, de ter que nos dedicar, nos debruçar sobre cada caso, eu acho que o que mais importa, que é a estabilidade, o sinal correto e a segurança jurídica do processo, nós ganhamos com isso. Então, eu acho que, até para evitar que, num futuro próximo, eu não tenho dúvida que, se aprovarmos essa TUST diferenciada, outros tantos vão entender que o caso dele é tão específico quanto esse, portanto, merece uma TUST. Isso nós devemos, no meu modo de ver, evitar. Não vamos eliminar por completo, mas eu acho que tendo uma resolução com uma clareza maior do que temos as duas já mencionadas aqui, que trata do assunto, eu acho que a gente caminha nessa direção. Então, doutor Edvaldo, a minha proposta, se você concorda, é incorporar uma solicitação aqui, uma orientação, para que a área submeta uma revisão da norma, especialmente para dirimir essa dúvida que, de alguma maneira, ela acontece nessa discussão, para ter clareza maior do que a que está na norma, de quais os casos que eventualmente admite um cálculo diferenciado. Porque, eu volto a dizer, eu acho que tecnicamente, imagino que a área também não discorda disso, nesse caso justifica sim uma TUST diferenciada. A questão é saber o quanto a estabilidade nos ingessa, digamos assim, nessa questão ou não. Eu acho que não ingessa, eu particularmente me convenci de que a gente pode estabelecer uma TUST diferenciada. Com relação ao primeiro tópico, e eu concordo plenamente com o doutor Edvaldo, que não cabe aqui, a ANEEL concedeu o desconto de 50%. Então, nesse ponto, eu não tenho nenhuma observação a fazer, além do que já foi colocado no voto. Então, eu concordo com a proposta do relator, agregando, eu diria, duas observações, e aqui eu pretendo fazer um voto não divergente, mas um voto que terá uma sustentação um pouco diferente, porque a minha visão diverge um pouco nos fundamentos aqui, para também sustentar, motivar a minha posição. E eu queria reforçar dois pontos. O primeiro ponto é que, realmente, essa TUST diferente, ela só faz sentido se no processo que vai comercializar essa energia excedente, ela repercutir nesse preço teto que é calculado pelo poder concedente. E a outra questão é essa de que a gente precisa, vamos dizer assim, rever a norma para deixar para o futuro isso claro. E que eu também concordo com o procurador que aqui, eu, particularmente, entendo que não se trata nem de perto de um erro que cometemos no passado, aqui estamos empregando uma nova interpretação para um caso muito particular, portanto, os casos que já praticamos a TUST estabilizada, no meu modo de ver, não cabe rever, não é um erro que precisa ser corrigido. E da agora para frente, a revisão da norma precisa cuidar de deixar isso mais claro. Fazer mais uma ponderação. Primeiro, agradecer ao diretor-geral o termo eloquente. De fato, busco trazer minhas posições aqui para o colegiado e sustentá-la com a convicção, ou seja, procuro apresentar aqui ao colegiado e ao que me cabe, diante das prerrogativas que tenho diante de meu mandato, apresentar a minha melhor convicção. Então, agradeço aí que isso está sendo percebido, não só no colegiado, como também pelos agentes do setor. Segundo, a questão da modicidade tarifária, foi um ponto que me faltou observar, que essa proposta ela está aderente à modicidade tarifária, porque essa energia, como bem ponderei, ela vai ser submetida a um novo leilão, e o diretor-geral já pontuou, o Ministério vai estabelecer, o poder concedente, que se faz pelo Ministério, vai estabelecer o novo, vai valorar o preço dessa energia. E ao se valorar essa energia, vai considerar toda a cadeia de custos. E na cadeia de custos está o valor da TUST. Então, se estabelecemos uma TUST quanto mais elevada, maior vai ser o valor da energia do leilão. Quanto menos elevada, menor vai ser o valor do leilão. Pelo menos o preço teto, e depois vamos ter uma nova redução diante do deságio do processo competitivo. Então, de fato, sim, essa proposta aqui é aderente à modicidade tarifária. E outra questão que gostaria de endossar aqui o que foi dito pelo diretor-geral. O que é crucial para a existência de um órgão regulador é a previsibilidade. Nós temos que tomar decisão e essas decisões têm que ser previsíveis. Podemos até, naquele momento, não representar o melhor resultado, mas foi o melhor que conseguiu se construir e dando previsibilidade pelo mercado. A previsibilidade é o desafio de todos nós. Hoje, composto por 3 diretores, é um desafio que temos todo dia e que, vejo isso na figura do Edvaldo, na figura do Romeu, que buscamos aqui dar esse sinal para o setor elétrico. É a nossa labuta aqui, o nosso desafio. E, por fim, Romeu, a questão da incumbência para a área, gostaria de fazer uma ponderação. No processo que antecedeu esse de minha relatoria, foi justamente uma incumbência dada para a área numa reunião de diretoria e teve toda uma instrução mostrando que o regulamento que estava sendo praticado não merecia aprimoramento. A gente pode fazer isso de outra forma, não precisa estar registrado na decisão. Vamos marcar uma reunião técnica com o superintendente, o Júlio, toda a sua equipe técnica, todos os envolvidos, e a gente avalia. Se for o caso, starta-se, abre-se um processo, não necessariamente precisa estar uma determinação aqui, dando o comando que assim faça. Vamos avaliar, isso independe o andamento dessa proposta, da determinação aqui do colegiado ou não. André, desculpa. Acho que nesse último ponto, até foi uma falha minha, o Marcel, meu assessor, até tinha sugerido, dado a discussão, que a nossa aflição, de colocar uma determinação para que se analisasse o problema. Talvez eu tenha sido bastante enfático, mas o que eu tenho dito desde sempre é que a resolução não impede a gente fazer o que a gente fez. Talvez o que eu tenha dito a mais é que nos casos anteriores não impedi, muito menos nesse, que esse é mais específico ainda. Mas eu acho que para dar isso, se diz a segurança, a estabilidade, o ideal é que, se a gente achar que deve alterar, que faça isso. Mas eu, por exemplo, acho que se a interpretação dessa nova resolução é de que a TUST estabilizada deve ser mantida, mesmo quando a conexão é compulsória, a nova conexão, eu acho que não é bom, porque o físico vai ficar muito diferente do que está acontecendo no papel ou no valor em dinheiro. Eu acho que essas coisas devem se aproximar o máximo possível. Aliás, aí outro ponto também bem geral, quando essa resolução 267 foi aprovada, eu e o Romeu já éramos diretor, nós somos testemunha, e eu bastante ativo, embora a relatora tenha sido a juíza, fui eu e o Kelma que defendemos aqui numa briga pessoal com a SRT, o superintendente antigo, coitado, sofreu muito por causa disso, porque a SRT estava certa. Não é simples estabilizar uma coisa que é instável, a SRT sempre foi contra. Nós meio que impomos, mas para dar previsibilidade tem que estabilizar, porque todo mundo participa do leilão e não sabe como é que vai ser a TUST depois que a usina entrar em operação. Então, tecnicamente, a SRT tem razão, tinha razão desde aquela época, daí essa nossa dificuldade, porque a gente está... Toda hora. Isso, graças a Deus, acontece poucas coisas. Aliás, é a primeira vez que tem uma discussão desse tipo. Isso vai dizer que a resolução não está tão errada. Que eu acho que é a primeira vez que essa discussão acontece. Ou seja, você tem que modificar e modificar muito pouca coisa. Mas eu defendia isso muito, eram reuniões e mais reuniões. Eu lembro que na última ou penúltima, o superintendente falou, era mais ou menos nesse nível, se é assim que vocês querem, eu vou fazer. Mas a SRT era quanto? Portanto, se hoje aqui eu estou defendendo alterar, eu fui um importante defensor dela ser mantida estável naquela época. O que eu acho que ela não pode ser estável a qualquer custo. E outra, como eu saio daqui a 96 dias, você vê que no final de 2015, aí uma previsão, em meados de 2016, a EPE e o Ministério vão propor um leilão para ampliar a subestação Porto Velho 230 kV. Quando as duas, quando Giral começar a operar já com a expansão, e Santo Antônio sem a expansão, pelo bipolo, vai se perceber que as duas usinas não têm como integrar suas garantias físicas, a expandida de Giral e a atual de Santo Antônio, no bipolo. Não vai ter, porque é 7.100 por 7.100 contra 6.900. Como é um rio que só tem água para gerar tudo durante 5, 6 meses por ano, para ter a garantia física que é 60% da potência instalada, tem que gerar durante 60% do tempo, com todas as máquinas. E isso vai ser impossível, porque tem limite de transmissão. Portanto, vocês vão ver, daqui a pouco vai se fazer um reforço na subestação do Porto Velho 230, porque é caríssimo expandir o bipolo, custa mais 3, 4 bilhões cada um bipolo, para atender o que já existe, porque já é limitado até para o que já existe. Eu acho que faz sentido, eu esqueci, foi uma falha minha, eu tenho que colocar essa recomendação para a SRT. Assim como você mais enfático, eu escrevi só um parágrafo para falar sobre a modicidade tarifária e a mudança da TUST, para quem fixa o preço teto. Mas o exemplo que eu tenho do leilão de Giral é que foi muito bem feito, a tal ponto do Ministério ter prestado atenção, poxa, o preço teto, se para construir a usina nova o preço fixado foi tanto, por que para a expansão que vai gastar bem menos pode ser um preço teto maior? O Ministério fez o dever de casa certinho, eu acho que também fará nesse caso, independentemente da nossa recomendação. Viu, André, o que eu estou sugerindo, eu estou imaginando aqui, na língua de Valdo colocou, não é nem de rediscutir a resolução, até acho que ela passou, como você disse, a 559, por uma profunda discussão aí no âmbito da audiência pública 40, mas é para ter uma redação que não permite, né, que não exige, né, uma interpretação, um julgamento, uma análise caso a caso. Então, pelo menos na minha visão, é mais, porque aqui mesmo dentro da ANEEL, quer dizer, pela instrução desse processo, quer dizer, a área interpreta de uma forma e, portanto, não é nenhum absurdo a interpretação que a área está fazendo da norma, não estou dizendo do mérito da questão, da interpretação da norma. Pelo que eu entendi, a Procuradoria interpreta que existe, vamos dizer assim, espaço para as duas alternativas, e na sustentação oral foi comentado que existe, de alguma forma, uma lacuna, pelo que eu entendi. Então, o que eu imagino é que, até atendendo esses princípios, que parece que há absoluta convergência nossa aqui, de estabilidade, do sinal da segurança jurídica, eu acho que ganhamos todos nós em ter uma redação mais clara. Não é nem o mérito da questão, porque, de fato, ela acabou de... Então, eu acho que, na linha que o doutor Edvaldo coloca, é claro que a área vai fazer a avaliação, vai fazer uma proposta, vamos discutir isso, se prosperar, vai abrir uma audiência pública, enfim, o rito normal. Mas pode ser que chegue na conclusão similar a um processo que você relatou ainda há pouco, olha, aqui não identificamos necessidade de mexer. Bem, se chegarmos a essa conclusão, claro, também deliberamos nesse sentido. Mas eu acho que revisitar o tema para buscar essa clareza, eu insisto que eu acho que vale a pena, sim. Aí, okay, doutor Edvaldo... Sem problema, acho que eu supero isso e, diante do seu argumento de que Edvaldo coloca, não tenho dificuldade em acompanhar a colocação dessa determinação. Aí, Edvaldo, só dois pontos para ter maior clareza aqui da minha compreensão. Primeiro, então, fica claro que essa nova TUST ficará estabilizada até 2021. E não 10 anos a partir de agora, é isso? Isso. A ideia é essa, que é a coincidência com aquela outra TUST que está estabilizada até 2021. Então, a estabilização da TUST seria até 2021. É da data que a ampliação entrar em operação até 21, que está prevista agora para 16. É isso mesmo. Certo. E a outra dúvida é com relação ao valor da TUST, né, que você mencionou aqui os 9.300, mas mencionou que tem alguma mexida, vamos dizer assim, no sistema que pode levar uma diferença na TUST. Aí qual que é a sua ideia? É incorporar ou refletir essas alterações já no valor a ser definido ou definir esse valor, não obstante essa... Na linha essa da previsibilidade, já defini esse valor, porque a mudança aqui no dispositivo é bom colocar já o valor. E até porque a decisão para fazer o investimento, que de uma vez não é compulsória, é tomada agora. Então tem que ter, claro, previsibilidade nos custos. Até já anotei aqui, eu teria que ter incluído esse valor aqui no dispositivo. Talvez as duas coisas, né, Edvaldo? Ou já está outra, não. Não. Que é o valor, né, e até quando ela estará estabilizada, tanto no dispositivo como no ato. Né? Aqui eu coloquei geral, né, deve ser nos termos da resolução 561/2007. Na 561 está dizendo que é até 2021, mas aí eu coloco claramente. Ok. Você queria fazer uma consideração? Não? Ok, mais algum ponto? Então, em votação... Acompanho o relator diante dessa nova configuração aí da decisão. Também voto com o relator, só ressaltando que faria um voto, mas não divergente, apenas para sustentar, e vou incluir no processo nos 48 horas, como previsto no regimento. Então, voto com o relator e proclamo que a editoria decidiu por definir parcialmente o pleito da Santo Antônio Energia, no sentido de autorizar a aplicação da tarifa de uso do sistema de transmissão específica para ampliação da usina, tendo como premissa o cálculo da conexão da SE Porto Velho 230 kV a partir de agosto de 2016, que deve ser estabelecido nos termos do prazo estabelecido na resolução 561, que, ou seja, estabilizar a TUST até 2021, TUST essa no valor de R$ 9.300 por quilowatt-mês, e também encomendar a SRT que no prazo de 60 dias apresente uma proposta de revisão da resolução, no sentido de dar mais clareza com relação a esse conceito da estabilidade da TUST. É isso, né, doutor Edvaldo? Ok, próximo item.